Voltando aqui, né, pessoal, aproveitando essa fogueira maravilhosa, né, pagar o mistério aqui e o bizu. Peguei a lenha, né, juntei naquele saco ali, né, deve ser um saco de farinha de trigo. Usei ali os pedaços grandes usando a técnica do batone. Não usei facão. Usei minha faquinha aqui, ó. Coisa pequena. Nada muito grande, né? Cumpriu a missão. Tacamos fogo e estamos aí se esquentando já faz hora, né? Curtiu? Deixa aquele like. Tamo junto, tropa. Abraço.